Cristo que clama em meio ao deserto, para o caminho do meu Salvador. Grita nas praças, nas ruas, nos campos, para o caminho do meu Salvador. Toca a trombeta em Sião, não despreze as feridas das suas mãos. Este é o tempo de lançarmos a rede, pregar a palavra, viver o evangelho. Este é o tempo de quebrantamento. A colheita chegou, a hora é chegada, o tempo é este. Voz do que clama em meio ao deserto, prepara o caminho do meu Salvador. Grita nas praças, nas ruas, nos campos, prepara o caminho do meu Salvador. Toca a trombeta em Sião, não despreze as feridas das suas mãos. Seja o tempo. Este é o tempo de lançarmos a rede, pregar a palavra, viver o evangelho. Este é o tempo de quebrantamento. A colheita chegou, a hora é chegada, o tempo é este, ele vem. Este é o tempo. Este é o tempo de lançarmos a rede, pregar a palavra e ter o evangelho. Este é o tempo de quebrantamento. A colheita chegou, a hora é chegada, o tempo é este. Ele vem, ele vem, ele vem. Ele vem, ele vem.
do que clama em meio ao deserto. Prepara o caminho do meu Salvador. Grita nas praças, nas ruas, nos campos. Prepara o caminho do meu Salvador. Toca a trombeta em Sião. Não despreze as feridas das suas mãos. Discípulo.